Mãe. Oi. O que que acontece com as crianças que não se comportam? Elas só não ganham presente no Natal? Por que essa pergunta, mocinha? Você andou aprontando longe de mim, foi? Não, é que eu vi crianças que não se comportam na escola, sempre ganhando presente. Eu fiz essa pergunta pra professora também, mas ela tava brincando. Quando me respondeu, eu não entendi muito bem. Como assim? O que ela te respondeu? Que tem um homem.